numeral 14. Eu tenho 243 a Camila. Vem pra cá. Quem vem é o seu segundo, liderando o numeral 14. Ajuste primeiro. Numeral 243. Numeral 243 a Camila. Camila vem segundo. A Camila vem segundo, 459. Vem a Jaque. Também ajuste a Camila e a Jaque. A Camila vai passando por aqui, a Jô.